Fala galerinha, beleza? Beleza? Show de bola. Deixa um vídeo rápido para vocês aí. Peguei um probleminha aqui no Jack J2, acredito que ano 2014 mais ou menos, 2013, e o alternador não estava carregando. Então, às vezes, um pouquinho de paciência você consegue diagnosticar um problema que não faça com que o cliente gaste dinheiro. Igual ontem deixei um vídeo da EcoSport, né? Que foi só a tubulaçãozinha ali do reservatório, o retorno estava entupido. Resolveu o problema do aquecimento sem gastar dinheiro e agora o problema do cliente também de não carregar a bateria. E aí, alternador? Qual o problema do carro? Vamos lá? Vou deixar para vocês aí e eu prometo para vocês que a partir de hoje, o pessoal tem me cobrado bastante, a partir de hoje, como eu paro de começo a trabalhar de 8 às 5, de 5 horas até às 6 eu parei de trabalhar, eu vou passar a dar um pouco mais de atenção, poder responder a galera aí que manda mensagem no Zap, no Facebook e no YouTube. Valeu, galera. Forte abraço aí. Vou deixar essa dica para vocês aí. Uma super dica para vocês. Tô aqui com esse Cherry, né? Cherry não, ó. Cherry aquele lá. Tô aqui com esse Jack J2. Tá com problema de alternador não tá carregando, galera. E aí? Vamos condenar o alternador do cliente? Diagnóstico é paciência, tá, galera? Então vou dar super dica. Tá ali ó, a carga da bateria 1208, né? Então vamos dar partida no carro. Olha lá, galera. Bateria não carrega, né? Agora eu vou fazer um teste aqui para vocês antes de condenar qualquer coisa. Existe um teste a ser feito. Tu vai pegar aqui, ó. O negativo, o positivo tá ligado na bateria. Aqui já foi descascado, não foi eu, tá, galera? Alguém já mexeu aqui já tentando solucionar o problema. E eu vou colocar aqui, ó, no negativo. Então tem lá, ó, tá vendo? 1,26 volts resistência do fio. Então o carro acaba perdendo isso ali, ó, de voltagem. Então geralmente isso é problema do que? Ou é no terra, né? Vamos conectar aqui. Ou é um problema no aterramento, ou um problema até no cabeamento positivo. Como ali é o negativo de retorno do alternador, eu vou pegar aqui, deixa eu ver onde eu botei meu fiozinho. Calma aí que eu vou ver onde eu botei o fiozinho e volto aí. Galera, eu voltei, achei meu fiozinho aqui, ó. É um testezinho básico, tá? Super dico, ó. Negativo ali. Ó, vocês podem ver que, ó. Olha o alternador, ó. Eu vou encostar aqui, ó. Vou encostar aqui e vou mostrar pra vocês o que, que vai acontecer quando eu ando, ó. Ó. Tá vendo? É porque eu não tô conseguindo segurar. Eu vou fazer um cabinho terra aqui. Olha lá. Consegui segurar melhor. Vou fazer um cabinho terra e volto pra vocês aí. Aí galera, vamos fazer aqui um cabeamento terra. É sempre bom botar aqui um terminal. Você vem aqui com um ferrinho de solda. Dá uma solda aqui pra poder reforçar. Pra ficar bom tem que soldar, tá, galera? Depois ficar bem aterradinho. O outro lado também. Aí, ó. As duas pontas soldadas. Agora vamos lá instalar no carro. Aí galerinha, alternador carregando, ó, 13,85. Tá aqui, ó, vou deixar uma super dica pra vocês, gente. Botar outro tipo de bateria no carro, não faz isso aqui no borne da bateria não, ó. Vieram aqui amassar o borne e eu acabei tendo que colocar aqui. Vou pedir o cliente, só pra acabar o vídeo, eu coloquei o cabozinho terra aqui que eu fiz pra reforçar o aterramento. E vou pedir o cliente que traga um borne desse de bateria pra gente trocar. Porque aqui,
como o polo dessa bateria aqui é mais fino, pô, eles vieram aqui com alicate aqui, alguma coisa, ó, e amassaram. Pô, é assim que se faz, né? Então tá aí, ó, o cabinho terra tá passando por aqui por trás, tá saindo aqui, ó, show de bola, tá aí o alternadorzinho carregando. Acabou a dor de cabeça do cliente, não teve necessidade de trocar peça, não teve necessidade de mexer mais chicote, que esse carro aqui um tempo atrás, opa, cadê o foco? Voltou. Esse carro aqui um tempo atrás, o rato comeu esse chicote todinho, galera. Eu tive que refazer todo esse chicote do carro, da injeção, e tinha fechado curto no alternador também. Esse alternador já era outro. E tá, o alternador tá funcionando, deu problema no cabeamento terra. Tá aí. Valeu, galera. Show de bola. Forte abraço.